No Maranhão, a festa mais popular é 17 de setembro, dia de São José do Ribamar. Ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar. Senhor São José do Ribamar, ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar. Senhor São José do Ribamar, lá na praia do Barbosa se faz a reunião, bebendo tiquira com água de coco e comendo cozido de camarão. O povo só deixa a praia na hora da procissão, é porque ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar. Senhor São José do Ribamar, ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar. Senhor São José do Ribamar, desde o Largo do Cruzeiro até em frente ao convento, é tão grande o movimento, quase não se pode andar. Naquela festa tem gente de todo lugar, muitos vão pagar promessa ao Senhor São José do Ribamar. Ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar. Senhor São José do Ribamar, ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar. Senhor São José do Ribamar. No Maranhão, a festa mais popular é 17 de setembro, dia de São José do Ribamar. Ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar. Senhor São José do Ribamar, ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar. Senhor São José do Ribamar, é porque ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar. Senhor São José do Ribamar, ele é o protetor do povo, ele é o dono do lugar.